Fala pessoal, beleza? Franz Rezende, mais um vídeo na websérie A Casa do Azulejista, a construção da minha casa, da casa da minha família, que vocês vão acompanhar passo a passo de todo o acabamento. Hoje, pessoal, estou aqui para trazer para vocês três coisas que vocês precisam fazer antes do assentamento do revestimento de parede. Atrás de mim aqui está a cozinha da minha casa. Essas duas paredes vão ser revestidas, mas antes de eu colocar revestimento nelas, eu tenho que conferir três coisas, que é o que eu vou mostrar para vocês agora. Que a primeira coisa que a gente vai ter que conferir nessa parede, antes de receber os revestimentos, é o prumo das paredes. Conferir o prumo das paredes é muito importante para evitar aquele recorte estilo facão, sabe? Aquele recorte mal feito ali na junção das duas paredes, o encontro dessas paredes. Para esse encontro ficar com as peças todas do mesmo tamanho, é preciso que as paredes estejam aprumadas. Nós aprumamos a parede ou com um prumo de mão normal, aquele um mesmo de cordinha, que vocês já estão acostumados a ver nas obras. Mas aqui, eu e minha equipe, a gente costuma sempre conferir o prumo das paredes com o nível a laser. A gente projeta a linha do nível a laser aí na vertical e confere a mesma medida que der embaixo, tem que dar no meio e em cima, como vocês estão vendo aí. Você confere a parede de um lado, depois você joga o nível na outra parede e confere do outro lado. Você vai ver, se as duas paredes estiverem aprumadas, fica fácil aí de você, então, poder fazer o assentamento desse revestimento. A segunda coisa, pessoal, que vocês vão ter que conferir antes de fazer o assentamento do revestimento é a condição de planicidade dessa parede, para ver se essa parede ela não está com alguma ou alguma ondulação, né? Ou mesmo que ela tiver alguma barriga ali, que a gente chama, né? Que ela tiver alguma falha no reboco. Isso já tem que ser consertado antes do começo do assentamento, né? Para você já poder fazer um assentamento tranquilamente. Então, com uma régua de alumínio, como eu estou usando aqui, nessa exemplificação aqui, você confere tanto verticalmente como horizontalmente e na diagonal para ver se está tudo certinho, se a parede está plana, se ela está retinha, não tem nenhuma ondulação, nem concavidade. Se tiver tudo ok, a tua parede está pronta para receber aí o revestimento, tá? A terceira coisa que você tem que conferir é a condição do reboco. Nesse caso dessa parede aqui, que é a parede da minha casa, o reboco é novo. Então, esse reboco está ok, tá? Ele está bem curado e está bem resistente. Em casos de reforma, é necessário confirmar se a parede não está esfarelando, né? Se ela não está com aquele soltando aquele pozinho. Por quê? Se ela tiver com o reboco, ele tiver fraco, né? Ele começa a soltar aquele pozinho. Quando você cola a argamassa sobre isso, ele pode ocasionar o desplacamento, porque a argamassa não consegue aderir bem na parede. Ela vai aderir em cima dessa parte mais solta da parede. E aí ela pode desplacar. Então o ideal é que em reformas, se você for fazer o assentamento numa parede já antiga, confere se ela não está esfarelando. Se ela tiver, é melhor tirar esse reboco e fazer um reboco novo, tá? Se ele tiver ok, se ele tiver como essa parede aqui que vocês viram, então beleza, é só começar o seu assentamento. Viu aí, pessoal? Essas três coisas que é preciso conferir antes do assentamento do revestimento na parede. Você tem que conferir o prumo das paredes, você tem que conferir a planicidade das paredes, se o reboco dessa parede está firme o suficiente para receber o revestimento e você não ter dor de cabeça com o desplacamento depois. Isso acontece principalmente em paredes mais antigas, onde há reforma. Quando você retira o revestimento antigo, geralmente aquele reboco ali já está esfarelando. O ideal seria trocar. Como aqui a minha casa é um reboco novo, né? Ele está totalmente firme e a gente vai fazer um excelente assentamento. Aí vocês vão acompanhar o passo a passo do assentamento, dos revestimentos, da cozinha, dos banheiros, da lavanderia, tudo aqui na websérie da Casa do Azulejista. É isso aí, pessoal. Com essas dicas, você que é azulejista vai conseguir fazer um perfeito assentamento de revestimentos. E se você também está querendo fazer por conta própria, você também vai fazer um excelente assentamento na sua casa, seguindo essas regras. E as técnicas de assentamento, essas nós vamos aplicar no dia a dia da obra aqui, no assentamento de pisos e revestimentos, e elas já estão presentes no meu curso, o azulejista.com.br. Quer aprender minhas técnicas? Entra aqui embaixo, se inscreve lá, curso vitalício,
Você vai assistir ele quantas vezes você quiser, totalmente online, e você ainda conta com a minha assessoria diretamente para o WhatsApp. Pessoal, mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários sobre a nova matéria. Valeu, galera, um abraço, fui!